aula até 1 hora, mas como eu não ia ter como buscá-lo, eu não levei ele para a escola. Os outros dois estão na escola e vamos dar início a uma quarta-feira, não, terça-feira. Acabei de voltar do mercado, vou mostrar para vocês as coisinhas que eu comprei lá. E é engraçado que a gente vai no mercado para comprar uma coisa, duas coisas e a gente volta de lá cheio. É sempre assim, né? Com você acontece isso? Eu tenho que. Apesar que eu não comprei muita coisa, tudo que eu comprei eu precisava. Só duas coisinhas que eu comprei mimo pro menino. Mas deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei. São as comprinhas, né? Que eu fui no mercado pra comprar só isso aqui, ó. Só farinha de rosca pra fazer um frango empanado no forno que eu quero fazer agora meio-dia. Mas acabou que eu trouxe tudo isso aqui. Então eu trouxe ovos, né? Que ovos é sempre bom trazer. Como eu tava a pé, né? Que o Roberto tá trabalhando, eu trouxe assim, da cartelinha de isopor. Mas eu sempre compro aquele de 30, tá? Mas como não ia dar pra trazer o de 30, e eu ia trazer mais coisas. Aí eu comprei também essa ameixa seca, que eu gosto quando eu tô com muita vontade de comer doce, ela me ajuda bastante. Lá tinha uva passa também, mas eu já tô enjoada de uva passa. Então eu sempre como três. Quando eu tô com muita vontade de comer doce, eu como três dessas frutinhas secas. Assim, eu sei que não é a melhor opção, mas me ajuda bastante. Entre chocolate, pudim, etc., a ameixa eu acho que é a melhor opção. Três tomates para saladinha que eu vou fazer, alface para salada. Esses dois aqui, ó, é para fazer uma receitinha hoje que vai para o canal em breve, tá? Eu vou fazer uma receita já já. Isso aqui tava no meu braço a hora que eu soltei as sacolas, eu soltei isso junto. Comprei uma couve-flor que também é para receita e já tá no canal. Então, se você não assistiu ainda, aqui, ó, clica aqui em cima, tá vendo aqui? Vai aparecer um card para você aqui. E você clica que você vai saber qual foi a receitinha que eu fiz com isso aqui. E é bem legal, gente. Vocês vão gostar bastante. Comprei a minha paixão, que a minha acabou, que é a pimenta biquinho. Gente, eu amo, amo, amo essa pimenta. Daqui a pouquinho eu vou lá mostrar pra vocês as minhas plantinhas, as minhas pimentas, como é que elas estão. Comprei mimo do menino. Tá fazendo barulho lá dentro. Um Cheetos e uma caixinha de Nescau. Pri, mas não é saudável, não é bom, gente. Tudo isso eu sei. Pri, você comprou sabendo? Sim, gente, comprei sabendo. De vez em quando pode, não é sempre. Aliás, eu não me lembro qual foi a última vez que eu comprei assim para eles. Eles comeram esses biscoitos de isopor, que isso aqui é isopor e sal, né? Mas é bom. Criança, gente, eu não sou assim, sabe, extremista. Eu entendo que eles são criança, eu já fui criança, eu gostava e uma hora vai passar e eu não morri por ter comido Cheetos quando eu era criança, tá? Então, foram essas as minhas comprinhas. Agora, antes de começar o almoço, eu vou lá dar uma geral no meu quarto, na sala, quarto das crianças e banheiro. Dar uma geral em tudo. Aqui tá uma pequenininha. Eu consegui virar 5 cartas em uma vez só. Viu como ele é esperto? Pode pegar teu lanche aqui, mamãe já gravou. Ele queria pegar, eu falei, espera um pouquinho só pra mamãe mostrar. Eu vou lá dentro arrumar a casa e daqui a pouquinho a gente se fala mais um bocadinho. Vou mostrar pra vocês o meu almoço, tudo direitinho. E também quero gravar já a receita pra postar já na terça-feira. Hoje é quinta, você tá assistindo esse vlog na quinta. E eu vou postar essa receita na terça, ou seja, já postei. Não esquece de conferir. E não esquece de já dar joia nesse vídeo, já dar um like nesse vídeo, porque eu sei que às vezes você espera para dar like no final do vídeo e você esquece. Então já dá o like logo agora, que aí você não vai ter esse problema de esquecer, tá bom? Até daqui a pouco. Bom, tô aqui com o franguinho que eu vou fazer, com as coisinhas que eu vou fazer, né? O frango empanado. E algumas meninas lá do grupo do desafio me pediram, Pri, bota a receita. Então, gente, como não é algo muito assim, difícil de fazer e nem muito elaborado, e acho que todo mundo sabe fazer, mas como elas pediram para saber o jeito que eu faço, vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó, nessa vasilha, aqui nessa bacia de vidro, tem pimenta do reino, tá? Pimenta do reino, tem curry. Gente, o curry, ele é uma mistura de vários temperos, tá? Deixa eu ler aqui pra vocês o que que tem, pra poder ajudar vocês. Ó, gengibre, coentro, cúrcuma, feno grego, pimenta calabresa, páprica, cominho, pimenta do reino, cravo, canela e mostarda, tá? Isso que é curry. E ele tem um gostinho bem parecido, lembra o gostinho de caldo de galinha. O Roberto até esses dias falou assim, olha, esse frango que você tá fazendo tá ficando uma delícia. Mas cancerígeno, porque tu tá usando caldo de galinha. Eu falei, Roberto, eu não tô usando caldo de galinha, é curry. É isso aqui, tá? Tem sal e agora eu vou colocar umas gotinhas aqui de vinagre de maçã, que eu gosto sempre de colocar vinagre para temperar frango.
Aí tem aqui também alho, uma cabeça de alho. Esse é o temperinho que eu vou usar no frango, tá bom? Então, ó, tá aqui. Deixa eu até colocar um pouquinho mais de vinagre, porque eu gosto do temperinho bem molhadinho. E agora eu vou colocar os pedaços de peito de frango ali, ó. Esse peito de frango aqui, eu vou colocando os pedaços aqui, tá? Cortei os pedaços. Aí você corta a grosso modo aí, né? Ó, mais ou menos desse tamanho que eu cortei. Eu não cortei muito grosso, porque senão não cozinha por dentro, né? Então tá aqui. E agora eu vou mexer bem, temperar. Depois eu vou passar no ovo e na farinha de rosca, gente. Normal. Normal, como todo mundo faz. Vou colocar no refratário e vou botar no forno. Só isso, mais nada. Tá bom? Então até daqui a pouco. Requeijão aqui em cima. Eu fiz dois pratos, né? Um eu já coloquei no forno e o outro tá aqui. Então eu vou colocar requeijão só nesse aqui, porque o Roberto não gosta muito dessas coisas de queijo, essas coisas assim. E quando ele chegar é o que ele vai jantar. Então eu vou colocar requeijão só nesse prato, no outro não, e vai pro forno. Aí fica lá no forno a 180 graus até ficar douradinho, gente. Não tem muito mistério. Dá pra fazer assim também, empanado. Eu sempre fiz sobre coxa, só que aí é um pouquinho mais demorado, porque tem que cozinhar mais. O filé, ele cozinha mais rápido, tá bom? Então, até dourar aproximadamente meia hora, 40 minutos. E eu não coloco papel laminado, tá? Quando eu faço ele empanado, eu não coloco papel laminado. Tá aqui o franguinho, gente. Olha, fica uma casquinha bem crocante por fora e bem macio por dentro. Eu não vou abrir agora, porque eu tô gravando com uma mão só e é muito difícil. Aqui tem uma bananinha e salada. Tá pronto. Opa, pá. A banana eu fiz igualzinho. Eu fiz o frango, tá? Assei, coloquei juntinho, botei no mesmo refratário e botei no forno. E agora eu vou papar, porque eu tô com muita, muita, muita fome. E fica uma delícia. Quem quiser, é só aproveitar aí a receitinha, que eu acho que todo mundo já conhece, né? Que frango empanado, quem já faz aí o arroz e feijão de cada dia, com certeza sabe fazer um frango empanado no forno. Vou papar, que eu tô com fome. Da série que ninguém vê por detrás das câmeras. Olha isso, gente. Pensa que gravar vídeo de receita é fácil? Você faz a receita, depois tem que arrumar toda esta bagunça, que eu tô fazendo duas receitas pra vocês. Lavar toda essa louça e esperar o que você tá fazendo ficar pronto, né? Porque tem que ficar pronto. Então tem tudo isso aí pra eu fazer agora. E detalhe, ó, detalhe importante. O vídeo que você já viu na terça-feira, se você não viu, mais uma vez eu vou deixar o card aqui, que é o arroz de couve-flor. Tá ali, ó. Tá pronto ali. Todos os detalhes no vídeo. Só que eu não tenho peito de frango feito pra compor o prato. E eu tava com tanta fome que eu não aguentei, já almocei. E agora eu vou ter que fazer um peito de frango só para o vídeo. É óbvio que a gente vai comer esse peito de frango, ele não vai fora, né? Mas, tá vendo só? Eu não posso pegar e botar, que, né, que a minha intenção é montar um prato bonitinho, feito pra foto, pra capa. Pois é, tá ali, ó. A receita tá pronta. Tô esperando o complemento. Bom, vou continuar aqui, daqui a pouco a gente se fala. Vou limpar essa bagunça e esperar tudo ficar pronto pra voltar a gravar. Prontinho, louça lavada, pia vazia, acho que não tem coisa mais gostosa. Fogão limpinho com o meu pano de prato de flamingos, ó, tá limpinho. Aí eu fechei aqui. Ai,
Garrou. E, gente, lembra que a minha pia era de madeira? Não sei se vocês lembram, se vocês repararam. Olha isso aqui. Olha isso. Era de madeira e tinha algum... A minha pia era de madeira e tinha alguns poréns. Quais são os poréns? Primeiro, ela era muito baixinha. Normalmente, o pedreiro que veio aqui me falou que as pias têm 90 centímetros, é o padrão. A minha pia estava com 83, ou seja, 12 centímetros a menos, o que me causava bastante problema nas costas. Eu praticamente tomava um banho para lavar louça, isso durante mais de 10 anos, lavando louça nessa pia. E aí, o que aconteceu? Vai respingando água, vai respingando 1 ano, 2 anos, 5 anos, 8 anos, 10 anos, mais de 10 anos. E aí foi pegando muita água, o que aconteceu? Apodreceu e nós precisamos trocar antes que a pedra caísse, né? Quebrasse tudo e caísse no chão. Então os meus produtos de limpeza estão ali, que ficavam aqui. Aqui ainda falta botar o piso, mas eu vou esperar e só vou limpar, lavar tudo a hora que o piso estiver aqui, porque eu vou ter que lavar piso também. E aqui a gente vai botar um blindex. Então agora ela tá bem alta, aqui do ladinho do meu fogão. Que eu também troquei de fogão, gente. 10 anos, faz 10 anos de casado, começa a trocar todos os móveis que ele já começa a reclamar. Então, é isso. Por isso que tá nesse estado. Imundiciado e no reboco ainda, porque a gente vai comprar o piso. Quer? Pode. Não. Que a gente... Amanda quer aparecer. Mas eu quero ficar aqui. Pode aparecer ali. Olha, eu quero ficar aqui no tamanho. Dá licença. Então, aí depois que eu colocar o piso direitinho, aí eu vou fazer a faxina. Eu preciso tirar essa cortina pra lavar. Tá vendo que a beiradinha dela tá toda suja? Pois é, eu vou tirar a cortina pra lavar, vou lavar as paredes, vou fazer tudo que tem que fazer. Mas depois, né? Depois da lambança feita. Vou lá que eu já volto. Tenho umas coisas pra fazer agora. Daqui a pouquinho eu volto pra falar com vocês. Vamos? Oi, gente. Tá de noite e eu vim malhar. Olha lá minha academia. Eu vim malhar com o Roberto pra fechar a noite. Tô chegando e a academia tá lotada. Vamos lá. Tô aqui com a minha garrafinha, toda esbodegada. Olha o jeito que eu fico. Só Jesus na calça. Olha o cabelo. Acabei, tô esperando o Roberto acabar o dele pra gente ir embora. Toda esbodegada. Agora eu malho a noite com ele, antes eu malhava de manhã. Mas agora eu malho a noite juntinho com ele. Que é mais fácil, que eu venho de carro, né? Mas quando não dá, no sábado, por exemplo, ele não malha. Então eu venho andando ou de ônibus. Tá? Então agora eu vou pra casa. Tô aqui no vestiário, ó. É bem legal aqui porque tem os armários pra você guardar suas coisinhas, tem lugar pra tomar banho. Quando eu venho de ônibus, quando o Roberto não vem comigo, eu já tomo banho, vou pra casa de banho tomado. E esse é o nosso vestiário da academia. Eu vou fazer um vídeo, deixa eu ver se tá focando. Eu vou fazer um vídeo falando sobre as minhas impressões da academia, tá? É uma academia que tem no país inteiro, é uma rede de academia que tem no país inteiro, então... Acho que semana que vem vai estar no canal, terça-feira vai estar no canal. O que eu achei, o que eu acho dessa academia, que eu recebi bastante crítica. Mas semana que vem a gente fala mais sobre isso. Vou pra casa agora, que tem que ir pra casa, porque as crianças estão me esperando lá com a vovó. Fui!